iniciando o videozão. Chama a polícia, Vanessa. Segura as duas mãos no volante. Senta, bota o cinto, senta certo, arruma os espelhos, ergue o banco. Faz favor. Esconde o rebite. Você tá doido, piazadão. Passando os homens. Aqui, ó, esse vídeo vai ser pra você que nunca veio aqui pro sul, pro litoral, pela 101. Meu filho, você vendo pesado aqui, passou esses botas aqui, ó, vai andar mais uns 800 metros aqui, daí vai começar a descer a serra. Segura, senão é um abraço pro vendeiro. Aí segura. Positivo, Bastiãozinho, bora pro vídeo. Aí, ó, deixa eu ficar filmando nessa posição aqui, ó, pra vocês verem, ó. Ah, os dois espelhos. Moçada, deixa eu contar pra vocês um negócio aqui. O Bastião falou bem assim, ó. Como é que você falou, Bastião? Que você desce devagar essa serra, que eu tenho dois filhos pra criar e tem uma mulher bonita. É, que agora que você... Agora tá. Eu investi ali, né? Eu mexi, no, levei ela no martelinho de ouro. Ela fez a primeira lanternagem. Arrumou a primeira lanternagem, arrumou os farol, arrumou a... parte traseira. Ah, o S-Way. É, mas olha a cor. Rosinha, aham. Ficou bonito, né? Olha o outro. Outro azul. Eita! Que deu de S-Way aqui no sul. Não é brincadeira, não, hein? Deixa eu falar um negócio aqui. Fala. Ô, Mick, moçada, quando foi perguntar pra mim, né? Quando a gente fizer uma viagem pro evento junto, né, Mick? Eu não sei pra onde que foi que nós fomos. Pra Frete Braz? Daí ele pegou e falou assim pra mim, né? Essa última vez pra Frete Braz, você fala? Que a mulher dele tava querendo fazer o... Ah, ela tava querendo... Ela tava me enchendo o saco, puta vida. Mulher, rapaziada, vou falar pra vocês, ó. Mulher quando invoca num trem, não tem pra cabeça. Ela invocou que queria mexer em peito e tirar a barriga e pôr bunda, isso e aquilo. Falei, amor, deixa quieto, pra mim tá bom assim, não precisa mexer nisso. Vai que você morre numa mesma cirurgia e eu vou ter que cuidar das crianças sozinha ainda. E eu, de viúva, não vou ficar sozinha o resto da vida, não. Não, daí ele foi falar pra mim, né? Eu falei, Vanessa, minha mulher tá louqueando aí. Eu falei, Mick, faça, cara. Você tem dinheiro pra investir lá? Faça, você vai ver a melhor coisa da tua vida. Falei, escreva o que eu tô te dizendo. A autoestima dela vai aumentar. É, e as mulheres gostam, viu? Vai ficar tudo diferente. É, agora deixa eu filmar. Agora aqui. Conta, gente. Agora conta. O que você me falou agora há pouco? Que o trem ficou bom, aí. Ficou bom. Melhor investimento, imagine. Investir na mulher é bom. Olha lá, ó. Deixa eu mostrar aqui, ó. Temos aqui, gente, um câmbio manual. Tá. Um freio motor acionado. Tá de oitava ali? Tô de oitava. Mas daqui a pouco eu já baixo um pouco mais. É, porque tá descendo ligeiro demais, né? Aí você tá tendo que usar bastante o freio, né? É, mas aqui, ó. Depois do radar aqui eu já seguro mais. Ela reduz em quanto, se você frear? Ela reduz em quanto? Quantos no giro? No meio do verde já voltou a marcha? Não, mas eu tô no manual, né? Põe no automático, hein, bebê? Deixa ele trabalhar. Mas é que no automático ele vai... Ele... O freio motor dele, a pressão mesmo é lá dentro do amarelo, né? 2,100, 2,200. É aí que ele começa a segurar, né? Mas deixa ele honrar esse motor aí, minha filha. Aí! Mais lá. Agora segura. Que pressão danada, hein? Meu, cê e tá aí doido. Que tem quem fala mal do freio motor do Estrela, né? Olha aí, ó, o quinhentão descendo, mas é que... Olha, no quarto eixo também, hein? Ah, mas tem um pessoal que desce aqui mais rápido, né? Desce na agonia, né? Falta de ar, né? Na pressão. Eu vou contar pra você. O mais certo é que você faz, né? Você descer devagarzinho. Não, eu é nessa média aqui, ó. 30, 35 por hora. Sem pôr o pezão no freio. Devagar também chega, né? Sabe por quê? Sem pôr o pezão no freio, com o pezão no freio. Você não, para quando assim, tá conversa. Só na cutucada, né? Ah, só na cutucadinha? É. Tem gente que desce de lá de cima com os pés pendurados. Ah, esse aí tá vazio. Ô, Mick, foi. Sabe que eu me acidentei nessa serra, né? Foi? Sim. Essa cicatriz que eu tenho é daqui. É mesmo? Sim. Mas o que rolou sem freio? Não, eu tava descendo aqui, era 10 pra 1 da manhã, eu tava descendo. 37 km/h, vazio, tava chovendo. E uma hora antes teve um acidente de um caminhão tanque, sabe? Nossa, espalhou. E não lavaram a pista direito, e daí um pouquinho antes deu um carrinho, rodou, um Peugeot rodou na pista. E aí depois a felizarda fui eu.
Você tá brincando. Meu caminhão deslizou, amigo, igual sabão, assim, igual a gente resbalar no sabão. Mas sabe? Ele segura pouco, né, Vanessa? Porque já tá de sexta, então se você não pisar no freio, ele vai embalando, né? Vai. Ah, lá, agora de quinta, agora ele vai segurar. A 20 por hora aí você não encosta o pé no freio, né? Não, agora não mais, agora vai lá. Também tá com 39 toneladas, né? 39 mil quilos de carga. Ah. Aí pesa mesmo, né? Daí, daí eu deslizei igual você resbalar no sabão quando tá lavando a calçada. Deslizou, tá? E foi pro barranco. Na curva da Santa ali, nós vamos passar. Bateu na muleta da curva assim. E eu na hora puxei o volante pra esquerda. Quando eu puxei o volante pra esquerda, a carreta deu L. É mas mesmo? Se eu não tivesse puxado pra esquerda, na verdade não fui eu, foi Deus, né? Na hora. Que nem Jesus, cara, anjo da guarda aqui. Porque eu tinha ido ribanceira abaixo, né? Porque é ponte, né? Aham. Estourou tudo esse pneu do lado direito. Não. Você tava com qual caminhão? Tava com o DAF. É? Era da gasolina, né? Do tanque ainda. Ele tem quantos estágios de freio motor, Vanessa? Dois. Aí tá no segundo estágio. Aham. Uhum. Olha aí que legal, rapaz. É legal esse retrovisor, né, cara? Olha como vê bem, cara. Que câmera top. Olha lá, tem até uma formiguinha lá no chão. Ah, se for olhar, né, Vanessa? Putz, grilo, hein? Top demais. Você aqui que você ver, fala? Ô, Mitch, você tem que ver ele no... Na hora de dar ré. Ele abre o zoom, sabe? É mesmo? Aham, depois eu vou fazer pra você. Coisa boa, rapaziada. Tamo nós aí descendo a serra. Como que você desce aqui? Aqui eu desço com o low também. Eu desço devagarzinho, 30 por hora. Acho que desço de sexta, sétima. Depende do peso que tá, né? E assim, rapaziada, muita gente às vezes fala: pô, o caminhão tá pesado. Mas assim, ó, por mais que é uma carreta quarto eixo, ela carrega lá 39, quase 40 mil quilos, 40 mil quilos de carga. Porém, é um eixo a mais também freando, né? Então tem peso em cima a mais, mas também tem um eixo a mais ajudando a frear, né, Vanessa? Tem, mas assim, ó, Mitch, eu acho que tudo vai de questão de como que você aprende, né? É, né? O meu pai sempre me ensinou a descer serra na marcha. Isso aí, assim. Na verdade, o pai, ele né, na época do Volvinho, do XH, nem freio motor tinha, né? Era... Aí, rapaziada. Ah, o freio pra baixo também é freio motor? Uhum. É igual ao do Tector. O Tector meu que eu tenho também é assim, ó. Bate uma pra baixo. Uma pra baixo é aciona com o pé do freio? Ó. Aí é junto com o freio, né? Se você pisar no freio, ele aciona ou não? Não tem nada a ver. Não, nada a ver. Aí é aqui, ó. Aí, ô, Mitch, então eu sempre, por mais que eu tenha o freio motor ali, mas eu sempre busquei segurar na marcha, né? Que nem o 113 mesmo. Uhum. Só que o 113, depois que eu coloquei aquele freio motor lá do Renato, lá do motor do turbo, ele ficou bom, hein? Ficou bom? Ficou. Agora enquanto não tinha posto aquele, você tinha que descer segurando na marcha, né? Aí. E agora, o freio diz o pai, se você tiver que descer a 10 por hora, desça. Mas esqueça que tem o freio pra você ficar pisando. Isso aí, que daí não esquenta, não gasta e motor, freio. Na verdade, assim, rapaziada, uma serra o cara pode descer até sem freio. Se ele tiver um freio motor bom e ele botar uma marcha pesada, então acho que ele tem que até desligar o freio motor pra não parar o caminhão em cima da pista, né? Ó. Assim pode descer, pode chegar lá embaixo, botar a mão na roda que não tá quente, né? Sendo devagarzinho. Bom, deixa eu contar pra você o que é a experiência, então. Escuta essa. Só não conta mentira, tá bom? Não. Que o seguidor pega no ar. Eu fui descer essa serra aqui no tempo da Costa Teixeira. Acho que foi a primeira vez que eu desci essa serra. A carreta carregada de MDF, chapa de MDF. Trouxe a mãe e o Léo junto comigo. E na época eu tinha Meg, que era uma cachorrinha, uma Yorkshire. Quando chegou lá, 7 km pra terminar a serra, fumaceou tudo lá pra trás. E eu entrei em desespero dentro do caminhão, e a mãe gritando, e o Léo chorando. E aquelas chapas também é perigoso de escorregar. E daí, né? Mas fumaceou tudo, meu filho. O que é a experiência, né? Eu era novata, né? Daí,
Menino, parei, quando eu consegui parar no acostamento, chovendo, abriu a porta, a cachorra pulou pra fora, aí subiu o barranco, e daí corre atrás da cachorra, e... Oh, vocês não têm noção também do desespero. Eu só sei que a minha mãe saiu do caminhão... Não queria mais nem entrar. Não, minha mãe saiu do caminhão catando as bolsas com os documentos, a preocupação dela era só tirar os documentos do caminhão. Quase incendiou, Vanessa? Não, mas o bastião feio. É... É, mano, comecei assim, é... Olha, ó a frenagem que ele deu ali, ó. Não sei se pegou na câmera. Só que também, Mick, nem dizer vivendo e aprendendo, né? É. Ninguém nasceu sabendo. Então, isso depois aí. De uma dessa, você nunca mais faz igual. É, isso aí. Vai aprendendo, né? Tem que ir vivendo, aprendendo e se adaptando, né, Vanessa? E sem perder o medo, né? Isso aí, não pode perder o medo. Digo, perder o medo, já era. Aí a estrada te leva. Ah, leva mesmo. Eu sou cagão, hein, Vanessa? Eu sou cagão. Eu mesmo agora, ó, tô assim, ó, tremendo. De medo. Mentira, Vanessa, é bolé, é pressão. Dirigir bem, tá louco. É, e outros caminhões mais novos que não tem muita preocupação, mas também não dá pra facilitar, né? Se botar pra descer correndo, pode ser caminhão zero. Tudo zona nova. O que é que fez esse barulho? Lá, ó. É um cheiro. Ah, o cheirinho? É. Ah, eu vi que antes eu tava andando ali, eu senti um cheirinho mesmo. É estranho aqui? É automático. Ah, é? De hora em hora? Ah, você que comanda os minutos, tem um negócio aí dentro aí. Nossa, que cheirinho bom que tem esse aqui. De 18 minutos. Como é que faz pra me apertar pra sair um cheiro? É só apertar aqui? Em cima aqui. Ah, vamos apertar pra ver um cheiro. Ah, vou comprar um desse. Ó, oh, dá uma cuspida. No mercado. Olha lá, parece uma baleia, aqui, ó. Aqui, ó, o caminhão deslizou aqui, bateu aqui na mureta, estourou todos os pneus do lado direito aqui e eu puxei pra lá, ele arrebentou a mureta do lado de lá e deu M. Caramba, não se machucou. Quebrei o braço, né? Tive a fratura de úmero, não tive que fazer cirurgia, fiquei 6 meses fazendo fisioterapia, perdi o movimento da mão. É mesmo? Você não tem movimento na mão, Vanessa, ou já voltou? Não, recuperei, né? Mas eu perdi, na minha época... mão ficou assim, ó. Ficou caindo assim, não tinha movimento nenhum. Caramba! Cada homem que no primeiro mês, fazendo fisioterapia, nem um dedo não conseguia levantar assim, nada, nada. Cada milímetro que foi começando a levantar era um choro meu que eu tava vendo... Começando a mexer. Uhum. Ei, Deus da vitória, hein? Deus da vitória pra você, minha filha. Você não pode fazer barbeiragem mais. Não. Agora, nem que seja 20 por hora. Ainda mais se tiver comigo dentro. Aí pode. Não, mas falando em barbeiragem, né? E daí saiu, né? Que era barbeiragem minha, né? Saiu? Não. Aí depois no laudo lá saiu, né? Qual que era a causa, tudo certinho, né? Mas, falar pra você, o povo gosta de falar. Ah, o povo? Você vai ligar pro povo? Você tá doido. Aqui, ó, Vanessa, ó. Quando o povo fala mal, daí você fala assim, ó. Aqui, ó, é uma baleia. Isso aqui é uma baleia, ó. Saiu fora da água, deu a cuspidinha e voltou. Esse é doido, meu filho. E, ó, eu vou falar, deixa eu voltar a sentar. Ó, cheiro é bom, ó. É bom, gostoso, gostei de esquivo. Pronto, esquivo meu caminhão. E deixa eu falar um trem pra vocês, ó. Vocês acreditam? Se eu falar, vocês nem vão acreditar. Deixa eu botar o cinto. Que eu passei no psicotécnico. Vocês acreditam que um cara desse passou? Vocês acreditam num trem desse? E não foi comprado, tiazada. Mas tá louco. Cara, esse bastião é muito tonto. É burro demais, olha. Mas é burro esse meu cavalo. É burro essa minha. Tô vendo isso aqui. Não, uma vez só. Tá, apertei uma vez só. Eu quero ver vibrar minha costinha. Diz que tem. Eu tinha um colchão. Não, eu tenho também. Viu? Falei que sai. Bem na lombar. É, mas a minha, ó, sabe aqui, ó, do lado desse coisa aqui? Aqui você aumenta a tua lateral, diminui, aperta mais. Ah, é? Aqui, ó, nessa bolinha aqui desse pra cima, você aumenta aqui, igual o carro. Ah! Tá vendo? Você é uma bichona! Aqui, ó, nessa cara, né? Nessa agora foi bem no meio das costas, assim, uma pelotinha. Que louco, hein? Eu tinha um colchão que eu ganhei uma vez, fiz publicidade pra eles, pessoal da Eco7. Um abraço aí pra... E o pessoal da Bridgestone mandou pra mim o colchão também. Tá, eles mandou pra mim, o da Bridgestone mandou um negócio que eu sentava, assim, tipo umas bolinhas. Só que, bicho, eu não dava conta daquilo lá, não. Doía tudo, meu
Não, a Brígida mandou um negócio que é uma porno capa do banco. Isso, esse aí. Daí você liga da Nusa. Esse aí mesmo, é. E daí eu tinha um desse também que era o colchão. Daí você ligava, tinha umas 15 massagens e tal. Mas é muita frescuragem, né, cara? Hoje o cara... É muita frescuragem, né, Vanessa? Não, mas esse daqui ajuda eu, sabia? Quando eu tô com muita dor nas costas e tal, eu deixo meio diretão assim, né? Ajuda. É? Uma vez eu fui num hotel, num evento, e tinha uma cadeira de hotel. Eu cheguei lá e paguei, porque você bota R$2 e ele faz uma massagem. Saiu uns bagulho grande assim nas costas, não tem conta de sair desse negócio. Quando eu tava R$2. Além de pagar, eu falo assim, agora tem que cobrar. É, você tem que me cobrar aqui, né, na carona que você me deu. Rapaz, ele já me pagou, ele pagou o almoço. Como é que é o nome da... É BlaBlaCar que o pessoal pega carona? Eu tenho medo desse negócio, você não tem, não? Eu tenho, eu não pego. Eu já tô com medo dentro do caminhão. Eu tenho medo desse negócio aí, desse tal de BlaBlaCar. Eu tô morrendo de medo dentro do caminhão. Ai, que mentiroso. Coração que tá bom, meu filho, ó, aguentando os trancos aqui, ó, ó, ó. Já para aí de você descer a pé, o resto tá sem. Não, para com isso, para com isso. Ei, depois ali pra entrar ali, ó, vamos que ela não mostrou no outro vídeo, liga o comedor de faixa lá, ó. A hora que a Vanessa começa a comer faixa assim, ó, o trem começa a gritar. Não ligou o pisca, ó, tá vendo? Ó, não ligou o pisca, ó, já acendeu um alertinha ali, ó. Ah, tem que ser faixa. Faixa. Não, é aqui como ela tem esses pontilhada. Ah, aqui dá um decidão bruto, hein, da Vanessa? Não, mas aqui já começa. Segura as rédeas da mula, minha filha! Não deixa a mula disparar! Não, mas aqui. Você acredita que às vezes eu venho fazer caminhada aqui? Às vezes não, de vez em quando. Tá louco? Vem, eu quero fazer uma caminhada, Vanessa. Que sai lá de Quatro Barras, vai até Morretes. Esse ano, eu não sei se eu faço esse ano, mas eu vou fazer, hein. Aqui tem, dá acho que 20 e poucos km no mato, mas você passa por dentro assim, ó. É top, hein. Nossa senhora, é bom, viu? É bom demais. O que foi? Eu não dou conta, né? Eu já ando um pouquinho, já tô com as pernas arrastadas. Você costuma passear nos lugares que você vai, Vanessa? Não. Por quê? Ah, amiga. Porque sozinha, né, cara? Não, mas você não tá, nunca tá sozinha. Não, com Deus, né? Então, ué. Eu sei, mas a... Você viu onde é que eu fui final de semana? Eu vi, lá no Capitólio. Lá no Capitólio. Parei lá o caminhão rastreado. Sabia que eu já passei lá um monte de vez, nunca parei. Nunca parou? Então, lá é legal, e é bem pertinho, acho que dá uns 800 metros, 500 metros pra você andar lá e ver as... É top lá, hein, Vanessa? Compensa, viu? É, show! Eu tento aproveitar. O pobre curto é assim, ó. Aproveita trabalhando mesmo. Mas a alegria do caminhoneiro é não pagar pra conhecer os lugares. Essa é uma das alegrias, né, Vanessa? O que mais que é as alegrias? Conta mais uma aí. Da caminhoneiro? É. Eu acho que é conhecer outros povos, outras culturas, né? É, né? Você... Não ter também uma monotonia na rotina, né? Ficar batendo também, cartão, né? E olhando pra cara do patrão. Um dia tá aqui, outro dia tá ali. Ó, o que foi? Não sei o que você vai falar, só Goiás, doido. Semana passada tava no Mato Grosso. Aí, ó, viu? Ó quantos estados ela conheceu só com uma carga aí, ó. Ela cruzou uns 4, 5 estados. Uma carga, eu saí em Santa Catarina, Paraná, São Paulo, Minas, Goiás. Como é? Minas, Goiás, Mato Grosso do Sul. Mato Grosso. Aí, ó, e tem um detalhe também, ó. O dono da carga pode ser um pé no saco. Pra nós não importa, nós não vai olhar pra cara dele, né? Nós nem vai ver. Não vai nem ver. Olha que coisa boa. Mas isso aí, rapaziada. Olha aqui. Aí a seta, a coisa mais. Agora vai comer, ó. Olha lá, vai comer a faixa. É, barbeira! Redito por uma sonorização. Redito por um sonoro assim. Acorda, motorista! Não, me falou pra mim. Esse barulho, ó, você comeu faixa. É, ó, comeu faixa do lado de lá, ele é barulho do lado de lá. O meu faixa lá de cá. Mas é isso aí, rapaziada. Aqui já vai praticamente acabar a serra, ó. Vocês viram aí a descida da serra. Quem foi, foi. Quem não foi, foi. É. Daí ali vai ter só um lançantão, mas um lançantinho vai dar no pedágio e acabou a serra. Aí, meu amigo, pode botar... Se não tivesse aquele pedágio com embalo que você sai daqui, ó, você para lá dentro de Porto Alegre. É ou não é, Vanessa? É, na verdade, assim, ó, vou contar pra vocês. Não tem lugar pra fazer média melhor do que essa 61 aqui.
Sem ser dia de feriado, né? É. Você não moiou. Porque não, aqui... mas daí no dia de feriado é o seguinte, moçada. Daí no dia de feriado você não roda nem dia, né? Você deixa pra rodar de madrugada. Aí, ó, viu? Pegou a senha, cachofé? Você costuma ir pro Rio Grande do Sul aí, Vanessa? Não, mas aqui quando eu trabalhei lá na Sulina, no tanque, eu fiquei quase 5 anos lá, né? Daí você fazia essa linha. Lá era a matriz, ela em Guaíba, Rio Grande do Sul. Então aqui era o caminho da roça, né? Ah. Aí na época de verãozão, que daí é, fica lotado, dá muita fila aqui, nós descia na madrugada, né? Entendi. Olha que imagem top, né? Ó, hã? Chegando as montanhas lá. Você é louco. Mas é isso aí, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado do videozão. Tudo de bom. Dá os likezão. E é isso aí. Valeu, Vanessa. Deus abençoe todos vocês. Satisfação e tamo aí. Tudo de bom. Obrigadão e tudo de bom.